cobrança. Da última vez que foi cobrança. Daquele dia ele me bateu, não. Vai, vai, vai. Da última vez eu tive que pedir. Não, vai lá. Ah, não, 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 vai lá. Tá bom, vai lá. Vai lá, minha. Vai lá. Olha essa lâmpada. Eu fui no beleza da tua, gostou? Tá pintando as letras. Foi logo, você quer que você quer alguma coisa, que eu te fiz assim, biologia. Você tem biologia? Não, mãe. Eu só queria saber se eu fosse dar um sangue ali. Se eu sair, você cai na casa como tá? Só vai sair depois que arruma a casa toda. A casa toda. Aí, ó, quando quer sair, arruma a casa rapidinho. Agora pode sair, viu? Mas chega cedo.